Olá pessoal, você está no canal Paixão pela Fotografia, eu sou o Franco Amargo, é um prazer recebê-los novamente aqui no nosso canal e hoje nós vamos falar sobre o Bridge. O Bridge é um programa que acompanha o Photoshop e que serve principalmente como visualizador, você pode selecionar as imagens, cortar, ver se tem foco, saber como você fez a abertura, enfim, uma série de detalhes e até algum, algumas ferramentas você pode usar já nele diretamente, como exportar arquivo, por exemplo, e já salvando. Enfim, é, ele é muito útil e eu quero mostrar para vocês, quem sabe alguém que não usa, passa a usar a partir de agora. E ainda temos gente que está usando o Internet Explorer para abrir fotos no Photoshop. Quer dizer, isso é um absurdo, porque essa ferramenta especialmente foi desenvolvida para isso. E aí, então, nós devemos usar essa ferramenta para poder ter um melhor desempenho no Photoshop. É o que nós vamos mostrar para vocês agora, ok? Bom, agora estamos no ambiente do Bridge e nós vamos falar um pouquinho sobre ele. Então, aqui do lado esquerdo nós temos aqui, ó, favoritos, nós temos biblioteca, esse computador, quando eu clico em esse computador, na barra aqui de baixo aparecem é, meu, meu HD c 2 o meu HD externo uh, é, D, o meu drive E, meu drive F, G, enfim, tudo que eu tenho plugado no meu computador aqui aparece aqui embaixo. No caso, também posso clicar aqui em área de trabalho, como está aqui, documentos, imagens, e enfim. O que eu quiser aqui eu posso conseguir localizar por aqui, onde eu estou. Por exemplo, aqui na área de trabalho eu tenho aqui uma pasta que eu já deixei separada, escrito Arquivos do Bridge. Eu vou, eu, eu vou colocar essa é, pasta, vou supor que fosse um casamento, que fosse algumas fotos que você tirou, que você quer trabalhar com elas, numa saída fotográfica. Então você pode colocar essa pasta aqui, nessa área aqui, é só clicar, segurar do lado esquerdo do mouse e vir para essa área aqui que toda vez que você abrir o Bridge, enquanto você estiver usando essa pasta, ela vai aparecer aqui. Quando você clicar nela ela já estará aqui aparecendo os, os arquivos. Ah, eu não quero mais essa pasta. É simplesmente você clica do lado direito do mouse em cima dela. Remover dos favoritos. Não remover do disco, remover dos favoritos que você usou. Vou de novo aqui pegar ela, a pasta, né? Vou pegar de novo aqui e vou jogar lá no Favoritos e vou abrir. Ok? Então aqui do lado esquerdo vocês têm esses, essas ferramentas para localizar os arquivos. E as pastas, claro. E agora nós estamos aqui numa... numa janela onde vocês podem visualizar praticamente igual a vocês visualizam no, no Lightroom Onde aparecem as imagens embaixo e a imagem maior que está selecionada em cima ok e nesse caso eu posso também aumentar aqui clicando apertando aqui no meio aqui ó tem uma e diminuir e aumentar aqui para mim poder o que for mais conveniente por exemplo se eu quero ver uma foto tá muito longe aqui eu posso diminuir né, e achar a foto e clicar aqui, depois eu posso aumentar, não tem problema nenhum. Pode, pode fazer o que vocês quiserem a nível de visualização aqui, ok? Aqui eu tenho uma ferramenta bacana, bacana, que é essa essa lente de aumento aqui, ó. Então eu coloco em cima da, da área que eu quero ver, clico, ó lá. Dou alguns segundinhos e ela aparece para mim ver se está tá focado ou não. Isso é importante porque... É, eu posso querer abrir isso, uma foto no, no, no Photoshop, chegar lá e descobrir que a foto está completamente fora de foco. E nesse caso aqui, essa ferramenta ela amplia né, 100% e eu posso movê-la para qualquer lado. e Ela tem um xizinho aqui no finalzinho dela, aqui na minha. Quando quiser, eu posso desabilitá-la. Então eu posso ver as minhas imagens aqui clicando em cima delas. Posso fazer aqui também no teclado avançando, posso fazer retrocedendo, né? É, como eu já disse para vocês, é uma ferramenta muito útil que vocês devem usar mesmo aí. Aqui nós temos em cima uma outra janela que chama Essenciais. Essenciais, olha bem. Eu também posso mover a janela de baixo para cima, de cima para baixo para a fotografia ficar maior. Eu posso manter essas, vir para a direita e deixar as imagens menores aqui para poder acompanhar e ver quantas imagens eu tenho ou visualizar mais imagens. Aqui embaixo eu posso diminuir e aumentar, tá vendo as imagens aqui embaixo. E para que serve esses essenciais, principalmente para a gente ver com que, com que abertura, com que velocidade que a gente fez a foto. Por exemplo, aqui nós temos duas fotos iguais. Uma foi feita com 400 de velocidade e a outra foi feita com 10 de velocidade. Então essa daqui tá, tá a exposição tá mais correta, né? Digamos assim, enquanto essa aqui tá subexposta. Então eu posso através da da, da da leitura que eu tenho aqui embaixo da do, da fotografia eu posso determinar qual que é mais interessante eu abrir no Photoshop para trabalhar né logicamente que são é um arquivo RAW e vai abrir no primeiro vai abrir no no Camera Raw depois vamos abrir no Photoshop então essa é uma, uma outra janela interessante e eu posso deixar essa janela da forma que eu quiser eu posso ajustar aqui da forma que eu quiser depois nós temos aqui uma terceira janela aqui em cima ó, que é metadados metadados tem tudo toda a informação de, que está contida na imagem que você capturou. Aqui também nós temos F lado esquerdo, aqui nós temos F11, é, 400 de, de velocidade, menos 1 da compensação de exposição, ISO 200 que foi feito, a medição do, fo, do foco foi do, do, da luz foi feita em matricial. Aqui eu tenho o horário que foi feito a foto, dia 28 de 7 de 2016, às 14h30 e 27 segundos. É, o tamanho do arquivo, né? Eu tenho aqui todas as informações, olha, foi feito com 14mm, além de que eu tirei uma 14, 24mm FD 2.8, eu tirei em 2.8 aqui também toda a informação vai estar aqui, ok? Então isso é importante para quem quer saber exatamente o que fez, para poder não cometer certos erros ou realmente escolher as imagens que achou melhor, tá certo? Uma vez que vocês estão aqui, vocês podem clicar. Numa foto que esteja em JPEG, uma foto que esteja em, em arquivo do, do Photoshop PSD, num arquivo, arquivo que esteja em TIFF, GIF ou PNG, qualquer arquivo pode ser visto aqui, visualizado da forma que nós estamos visualizando. Inclusive, vamos voltar para cá para o filme Trip aqui, que é o parecido com o Lightroom. Inclusive, eu tenho aqui, para vocês terem uma ideia, ó, aqui eu tenho um, P, um PDF, um arquivo PDF, ó, eu posso até virar as páginas do PDF clicando aqui. Porque, como é um arquivo do, da, da Adobe, ele reconhece dentro do Bridge. Então, o Bridge é bacana até para você ver outros arquivos, não só o arquivo é, de foto. E ainda nós temos aqui arquivo de vídeo. Eu tenho um vídeo aqui da, da, de um dos episódios nossos. É só que se clicar aqui, nós temos a. Colocar aqui, temos também a, a altura que pode ser feito o som aqui. Então, vamos abrir aqui. ó Olha. Olha eu tenho o som aqui, eu posso aumentar. Eu posso diminuir, posso parar, enfim, então o Bridge é uma ferramenta bastante interessante por esse aspecto. Aqui, por exemplo, eu falo assim, nossa, eu tenho uma, uma garça que eu tirei no, no Rio Piracicaba, aqui na minha cidade, eu queria saber se o, o bico dela tá focado para mim poder ampliar essa foto no Photoshop e realmente tratar essa foto. Então eu venho aqui, clico, e eu vou ver, eu tô vendo que não tá muito bem focado. Ela tá com um certo blur aí, uma certa tremida aí, tá? Eu vou ver essa outra do lado aqui, aí eu venho aqui, olha aqui, vamos ver, opa, essa já está melhor. Vamos ver essa daqui que eu que eu tirei aqui que já, olha lá. opa, essa está perfeita. Vamos ver o peixe aqui, oh, o peixe está perfeito. Então eu posso escolher a foto por aqui que eu vou abrir de uma série. Às vezes você faz uma mesma foto várias com várias aberturas diferentes, com vários com várias velocidades. E que com foco às vezes pega em uma, mas não pega na outra, então tudo isso aí você pode visualizar aqui para depois abrir no Photoshop, ok? É um, um programa bastante interessante que vocês devem uh, usar mesmo, porque isso ajuda bastante no dia a dia, no fluxo do trabalho de vocês. Bom pessoal, o que eu queria mostrar para vocês hoje era o Bridge, espero que vocês tenham gostado. No mês de setembro, do dia 5 ao dia 22 de setembro, eu vou estar nos Estados Unidos e vou visitar cinco parques no, no estado de Utah. É uma viagem que promete bastante, que vocês vão poder acompanhar, que vocês vão poder ver os lugares que eu vou passar e os comentários sobre aquilo que eu vou realizar lá na, nessa viagem. E eu conto com vocês para continuar divulgando nossos, nosso canal, nossos vídeos, que pode compartilhar da melhor forma possível que vocês acham que pode compartilhar. Convide os amigos a, a participar do grupo e até a próxima!